Estou aqui para mostrar minha conversa com a Anne Gabrielle, que representa o Brasil em Now United. Para quem não conhece, Now United é nem bem uma banda assim, mas cada pessoa vem de um país. Ela vai ter que... Vamos lá. Oi, Anne, eu sou muito sua fã. Amo os clipes de Now United. Oi, é uma fã mesmo? Sim. Ok, vou... Ok, pode deixar. Ah, o Now United postou ontem um novo clipe ontem, você viu? Não, mas vou ver. Alguém do Now United está com você? Ah, sim. Quem? Todos, pra falar a verdade. Posso falar com Noah? Ok, mas fala inglês. Ele tem português, mas como inglês é uma língua universal, e nós usamos para ela para se comunicar. Ok. Hi. Fala em português, tá, gente? Oi. Oi, Noah. Eu sou muito sua fã. Ah, obrigada. Ah, oi, é a Anne. Tenho que desligar. Tchau. Tchau. Agora conversa. Que a gente conversou agora há pouco, né? Mas já faz alguns minutos, mas vamos lá. Oi, Anne. Oi, amore. Manda o áudio cantando. Tá. Aqui, gente, o áudio dela cantando. Desculpe pelo som ruim, porque eu coloquei karaokê dessa música pra eu cantar. E nem sei se... E às vezes o áudio sai ruim, né? Mesmo assim. Ah, é minha música favorita. Canta mais. Ok. Ela cantou isso aqui. Acho que é animo, não. Ela. Ah, traduzi pra eles. Eu mandei esse áudio, olha, gente. Ei, eu tô muito feliz de vocês. Um beijo pra todos vocês, né? Tchau.